museu é um ícone da nossa cidade. Eu acho que ele reflete exatamente o DNA da nossa cidade. O Rei Pelé dispensa qualquer tipo de comentário. Não existe elemento que possa distinguir melhor a cidade do que o Pelé, e nós estamos muito felizes com esses 2 anos de funcionamento, podermos receber aqui o Ricardo Oliveira, o Guilherme Arantes. Poxa vida, eu me sinto muito honrado. Vocês sabem muito bem da alegria que eu tenho de poder estar aqui respondendo vocês, participando desse evento, né? Importante, representando o Santos. Tem coisas que nós desconhecemos, de alguns livros, de algumas histórias, mas falando de futebol e do rei do futebol, o mundo inteiro sabe. Estava observando alguns troféus individuais aqui, anéis que ele ganhou, prêmios que nenhum outro conseguiu, só ele. Então é um motivo de muito orgulho, e me sinto muito honrado de poder estar representando o Santos aqui hoje nesse evento. Eu já tinha ido visitar o clube, né, o Santos, mas o museu aqui eu achei que ficou espetacular, num lugar histórico, muito legal, digno do melhor na Europa. E a gente já visitou coisas parecidas, e que aqui está muito bonito, a arquitetura ficou muito boa. O Santos pertence ao panteão dos grandes ídolos, dos grandes heróis, como os Beatles, como o Cassius Clay, como o Ray Charles, e o Pelé, ele é um deles. O Pelé, eu acho que ele é a personificação do grande sonho de grandeza do Brasil, de ser um país especial, com carisma especial. O Museu Pelé tem que ter a mesma importância do que o Pelé teve para a história do futebol. A nossa ideia é fazer com que o aparelho cada vez mais possa ficar em evidência e contribua não só com o resgate da história do futebol, mas também possa produzir conhecimento na área do futebol.